E aí, conhecer ele um pouquinho de perto? Esse é o Kingston Fury Renegade G5. E esse SSD deixa o seu console ou PC mais rápido porque ele simplesmente não esquenta, deixa o seu desempenho sempre no máximo e também economiza energia. Na prática, você vai perceber que o seu sistema abre em segundos e os seus jogos carregam quase instantaneamente. Ele tem opção de armazenamento de até 8 TB, tem 5 anos de garantia e é um upgrade fácil e totalmente poderoso.